Cara, tô, é a boca louca, direito, boca louca. Deixa, por favor. Tô. Super. Minha dela, mano. Minha dela, forma. Super. Perme louco, vem com a amizade, né? Alexa, para dela, mano. Vai, Gardner, você tem, né? Vai, contra. Contra, contra. Ela. Super. Vou perguntar, poxa, eu não estou se batendo, né? Alexa, não é possível, para, tira, padre. Fala para você, diz que está, Alexa, né? Vai, Alexa. Vai, Roque, aí, dois. Prova aí, toque-se do perno da zádio, da hora. Olha para o caminho. Stop! Deixa dela, a minha. Ok. Vamos repetir com a ponte. Toque. Vamos para o caminho. Patri, nem comigo. Bom, Dávia. E vai contra a longa distância. Toque-se contra o roteiro. Dávia. Já, bom, salga. Alexa, o beijo do saco e rogo e rogo. Roque! Rápia! Roque! Rápia! Meses, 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 que tudo! Mas há nível da tegna! Chace contra! Chace! Rápia! Mas há nível! Alexa, vez no zadnjeg da suja! Tapia, dai, Tapia, super! Deixa ti, dai tempo, ti dera, Tapia, super! Ma poi usi noga! Posso anche Rocky e noga! Tapia!